smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Digníssimos professores, caros colegas, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Primeiramente, queríamos agradecer a Deus pela vida e saúde que nos tem proporcionado e pela oportunidade que nos concedeu de participarmos da primeira edição do curso de Pastelaria e Panificação, promovido pelo Comitê do Ensino Superior da JMPLA de Benguela. Queremos, de igual modo, agradecer aos nossos familiares que nos apoiaram desde o momento da inscrição até a presente data. Estamos felizes e ansiosos para mergulharmos no mercado e, assim, mostrar tudo o quanto aprendemos durante estes dias de formação. Senhor Primeiro Secretário, houve muitas dificuldades durante esses 5 dias para a realização desta formação? É sim, há sempre dificuldades porque não foi fácil, sobretudo são 5 dias. Primeiramente, contamos com os próprios professores, houve uma dificuldade na ingressão dos professores, também meios para a execução e materialização da atividade, estamos a falar aulas teóricas e aulas práticas. E essas aulas práticas só foram possível na entrega, de facto, possível na questão financeira para a entrega desses produtos. Entretanto, assistimos várias dificuldades estas, mas mesmo com as dificuldades nós conseguimos ultrapassar este desiderato e hoje estamos aqui com o espírito de dever cumprido. Qual é o sentimento de satisfação neste momento? Bem, o sentimento é de dever cumprido, o sentimento é de alegria, o sentimento é de bastante satisfação, porque nós hoje conseguimos, de um lado, ajudar aquele que mais precisa, conseguimos concretizar sonhos de alguns dos nossos formandos, porque eram pessoas com bastante necessidades, e hoje nós conseguimos inverter o quadro, porque para além da formação, para além dos conhecimentos que eles adquiriram, conhecimentos teóricos e práticos, hoje eles poderão receber kits para começar o seu próprio negócio. Nós, quando falamos dos kits para começar o seu próprio negócio, pastelaria e panificação, vamos aqui demonstrar os kits. Serão compostos, por exemplo, por ovo, farinha, açúcar, manteiga e óleo e outros produtos estão dentro do kit para começar o seu próprio negócio. Ou seja, nós passamos a informação, instruímos o homem e hoje estamos a dar instrumentos ou meios para começar o seu próprio negócio. Entretanto, este é um espírito bastante regozijo, estamos felizes com isto, porque não é fácil. No mundo de hoje, mesmo com a pandemia de Covid-19, nós, todos os militantes do Comitê de Ensino Superior, não baixamos a guarda, lutamos e hoje conseguimos atingir o objetivo. Para além disso, também queria já, diante das vossas câmaras, agradecer todos aqueles que, de facto, nos ajudaram para a concretização deste objetivo. Também estendo a minha saudação ao primeiro secretário do Comitê do Ensino Superior, camarada António Carvalho, e mais uma vez a todos os presentes. Na verdade, não venho aqui como diretor do INAPEN, mas sim como um colega
de todos vocês, que vamos procurar interagir aqui em pouco tempo, porque também empreendemos e ajudamos a empreender. Se calhar é para termos uma outra, um outro conceito daquilo que ultimamente temos estado a ouvir, a ver, alguns. E com a vossa permissão, gostaria de trazer aqui uma dinâmica, antes de entrarmos concretamente no que temos para discutir. O desafio que eu lanço é para o recém-formado. Durante 5 dias, ou depois, nos 2 períodos, quer manhã como noite, manhã e tarde, tanto aprenderam aqui muita coisa sobre pastelaria e panificação. Pronto. A pergunta é, ou o desafio, lançaria aqui em 5 formatos, em uma única palavra, o que percebe de empreendedorismo? É bem sabido que hoje todo mundo fala disto. O mundo, várias nações, falam muito de empreendedorismo, empreendedorismo. E queremos, concretamente, ao nosso nível, perceber o que é isto. A receber, principalmente as colegas que aqui receberam o kit. Empreender o que é? Em uma única palavra, por favor. Criar. Muito bem. Processo de inovação. Muito bem. Muito boa tarde à nossa Record Digital. Boa tarde a todos presentes no ato que dará encerramento ao digno curso de pastelaria e panificação. Bem, segundo secretário, esta formação reflete aquilo que tem sido o projeto ou o programa da juventude do MPLA em ajudar os jovens a serem mais proativos no sentido de desenvolverem o seu autonegócio, o empreendedorismo, para então ajudarem a sociedade a crescer. Bem, de facto, a questão foi muito bem colocada. Estamos a criar mecanismos de ajudar a nossa juventude, não apenas aquela que faz parte do nosso braço juvenil, que é nesta altura o MPLA, mas é generalizada para podermos capacitá-los que, por si só, consigam resolver seus problemas do ponto de vista econômico. Conforme disse muito bem, queremos preparar uma juventude que tenha uma visão holística. Aqueles que, por si só, conseguem criar o seu pequeno negócio sem esperar que alguém os ajude a crescer do ponto de vista econômico. Bem, e projetos como esses vão continuar daqui em diante? Projetos como estes vão, de facto, continuar a depender das circunstâncias do tempo. É bem verdade que, nesta altura, nosso país está também assolado com o vírus da pandemia da Covid-19 e isto, de certa forma, tem estado a afetar a nossa economia, tanto nacional como a nossa economia local. Mas, ainda assim, a JMPLA, dentro da sua responsabilidade social, não fica de parte, tem estado a criar mecanismos para poder ajudar a nossa juventude a ter iniciativas de como caminhar nesta nova realidade em que todos nós somos chamados a dar um pouco para vermos o nosso país a crescer do ponto de vista econômico e não só. Muito obrigado, segundo secretário. Eu que agradeço, estamos sempre à vossa inteira disposição, sempre que puderem. Poderemos naturalmente partilhar os conhecimentos para que engrandeçamos a nossa província e também levemos o nome da nossa Record Digital para mais longe do nosso país. Muito obrigado. Muito obrigado. Satisfação. Bom, é com enorme regozijo que nós hoje encerramos a formação. Foi bastante dificultoso porque tivemos de trabalhar em 5 dias, formação intensiva, mas por outro lado nós ficamos muito felizes com os resultados alcançados, porque os formandos conseguiram aprender aquilo que é basilar,
e, digamos, profissional para empreenderem, para criarem o seu próprio negócio. Nós demos as ferramentas e eles agora estão jogados ao mundo, ao mercado de trabalho. Vão empreender, vão criar negócios e vão autossustentar-se. E há previsões já para a próxima edição desta formação? Por enquanto não, esta resposta é em função da evolução epidemiológica. Falo precisamente da situação da Covid-19. Vamos anunciar em breve. Muito obrigado. Superou mesmo, de coração, muito agradecida pela formação e miau. Pretendo não só começar a exercitar em casa, mas também passar o conhecimento daquilo que eu adquiri aqui para outros jovens que também estejam interessados. Então, eu vou trabalhar o máximo em casa. Então, estou super satisfeita porque eles tiveram uma formação intensiva de 5 dias e aprenderam bastante. Então, eu creio que com o que nós, formadoras, ensinamos, elas podem ser umas empreendedoras de sucesso. É só crer que elas vão conseguir.